Esse é o curioso caso do semi-invicto John Jones, o maior lutador de todos os tempos, que tecnicamente nunca foi derrotado dentro do octógono, ninguém nunca o venceu, mas ele é considerado praticamente invicto, porque no papel ele tem uma derrota no seu cartel profissional. Na prática, o John Jones realmente é invicto, oficialmente ele nunca foi derrotado dentro do octógono, ninguém nunca o venceu. E você pode até citar as lutas contra Thiago Marreta, Dominic Reyes e Alexander Gustafsson, mas oficialmente, se você pegar o cartel do John Jones, ele venceu todas essas lutas. E isso não muda o fato que o Jones tem sim uma derrota no seu cartel profissional, mas ele não foi derrotado por esse oponente, ele foi desclassificado. Foi uma derrota por desqualificação, por ter aplicado cotoveladas ilegais, aquelas cotoveladas chamadas de 12 para 6, que você bate assim, contra o americano Matt Hamill, lá em meados de 2009, já faz bastante tempo. Na verdade, tem muito mais por trás dessa derrota do John Jones. Inclusive, eu pretendo falar mais sobre isso em um vídeo específico. Esse pode ser, inclusive, o próximo Conto das Lutas. Deixa aí nos comentários se você quer que eu faça esse vídeo. A única derrota do John Jones. Mas é isso, John Jones foi desclassificado por causa desse golpe. Um golpe que, na opinião da grande maioria dos lutadores, não deveria ser considerado ilegal. E agora, esses desejos foram atendidos, porque a Associação das Comissões de Boxe, que rege as regras do MMA, anunciou duas grandes mudanças para as regras do esporte. E uma delas é que, a partir de novembro de 2024, as cotoveladas 12 para 6 serão permitidas. Deixarão de ser consideradas golpes ilegais, para a grande maioria daqueles lutadores que diziam que essa regra não fazia sentido. Essa história começou no ano 2000, quando John McCarthy e companhia estavam escrevendo as regras unificadas do MMA, o primeiro livro de regras oficial do MMA. E na época, eles foram se reunir com alguns médicos da Comissão Atlética de Nova Jersey, que mostraram uma grande preocupação com esse golpe, a cotovelada 12 para 6. E um dos médicos disse que essa cotovelada não deveria ser permitida, por causa dos danos que ela pode causar se for lançada aqui na nuca do adversário e também no osso orbital, vinda de um oponente mais pesado. Mas aí o John McCarthy levantou e falou que não fazia sentido, porque golpes na nuca já são ilegais e eles estavam querendo montar categorias de peso, divisões de peso. Então ele percebeu que parecia que o médico tinha alguma marcação ou algum medo especial por causa dessa cotovelada específica. O Joe Rogan já deu sua opinião e contou uma história dos bastidores. Segundo a lenda, esse médico teria visto vídeos de mestres de karatê utilizando essa cotovelada para partir blocos de gelo. E isso fez o médico ficar com medo desse golpe, imaginando o que ele poderia fazer no crânio de uma pessoa. Ele deve ter pensado, se consegue partir um bloco de gelo ao meio com essa cotovelada, pode também partir um crânio ao meio. Essa história dos vídeos do bloco de gelo nunca foram comprovadas, mas de qualquer forma, o golpe não foi permitido, foi considerado ilegal e hoje as únicas cotoveladas que a gente tem no solo são aquelas convencionais, que partem desse ângulo e que, segundo alguns treinadores e atletas, e essa cotovelada, principalmente vindo assim no solo, pode causar ainda mais dano do que as cotoveladas 12 para 6. Mas enfim, a partir de novembro desse ano, a história muda e as cotoveladas 12 para 6 serão permitidas. E quem ficou incrivelmente feliz com essa história foi o John Jones, que já pediu ajuda ao Dana White para tentar entrar na justiça e reverter a única derrota da sua carreira, se tornando oficialmente invicto no MMA. E sim, eu acredito que tem uma grande chance do John Jones conseguir reverter essa derrota, ou pelo menos anular esse resultado. O mais provável, na minha opinião, é que não consigam transformar essa derrota em uma vitória, mas sim que essa luta fique pelo menos sem resultado. E o Jones vai ter apoio das principais partes envolvidas. Vai ter o apoio do Dana White, presidente do UFC, que com certeza vai querer vender o Jones como oficialmente invicto. E por incrível que pareça, o Jones também tem apoio do Matt Hamill, que foi o cara que sofreu as cotoveladas e que hoje é o único lutador em todo o esporte que tem uma vitória oficial contra o John Jones. O Matt Hamill já declarou anos atrás que, se rolar algum tipo de processo, se eles tentarem entrar na justiça para reverter esse resultado, ele vai dar apoio ao John Jones, porque ele não considera legítima essa vitória que ele teve sobre o campeão. Mas deixando essa história do Jones de lado, teve outra grande mudança anunciada nas regras do MMA, uma mudança muito maior, que é a definição do que é um lutador considerado de solo, o que é um lutador no chão. Antigamente, se você tivesse as mãos
ou os joelhos ou os pés no chão, você era considerado um lutador de solo. Ou seja, você não poderia receber chutes ou joelhadas na cabeça. Mas isso também vai mudar em novembro. A partir de agora, o lutador só vai ser considerado um atleta no solo se ele tiver alguma parte do corpo no solo. Ou seja, mãos, joelhos e pés não são mais válidos. Ele precisa ter o peito ou então as costas no solo para não receber chutes ou joelhadas na cabeça. Mostrando esse exemplo na prática, peguem a luta do Eddie Álvares contra o Dustin Poirier, que foi considerada uma luta sem resultado porque o Álvares acertou joelhadas enquanto o Poirier estava com as mãos no chão. Ou seja, com as mãos no chão, ele era considerado um atleta no solo. A partir de novembro, essa vitória teria sido legítima do Álvares, porque a partir de agora, ele precisaria ter as costas, o peito, ou talvez até o glúteo no chão para poder ser considerado um atleta de solo. É uma mudança que, na minha opinião, vai causar muito mais impacto do que as cotoveladas 12 para 6. Eu fico até curioso para ver o que pode acontecer e se assim como a derrota do Jones pode causar alguma reversão de algum resultado passado, mas achei bem curioso essas novas mudanças. Inclusive, um fato interessante, as cotoveladas de 12 para 6 vão passar a ser permitidas no dia 1º de novembro de 2024. E a luta do John Jones contra o Stipe Miocic está sendo programada para o dia 9 de novembro. Imagina só, o John Jones usando o único golpe que rendeu a sua única derrota no MMA naquela que pode ser a última luta da sua carreira. Seria bem interessante. Mas enfim, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, já ativando o sininho das notificações para não perder o próximo conteúdo. Isso, muito obrigado por terem assistido e até a próxima.